Esse é um nós vamos falar de um caso de suspeita de racismo num voo da Gol. Uma passageira parece que teve dificuldade para acomodar a bagagem dela no compartimento superior e é, acabou expulsa do voo e as pessoas estão chamando isso de racismo. Será que foi racismo mesmo? Será que ela não estava cumprindo as, as regras lá do voo? Vamos entender esse caso. Essa notícia foi sugerida por Décio Pinto nos petistas e várias outras pessoas. Obrigado aí ao pessoal que sugeriu a notícia. Obrigado a você que está assistindo o nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixe o seu like e se inscreva aqui no canal. Né? Pois bem, o que, que aconteceu? Foi um voo entre Salvador e o aeroporto de Congonhas no sábado, dia 29 de abril, agora poucos dias atrás. Né? Uma moça, essa, essa senhora que está aqui com uma mochila vermelha. Ela embarcou no voo e não, não conseguiu lugar para colocar a bagagem dela ali no voo. Né? Isso tem acontecido com uma certa frequência desde que as companhias começaram a cobrar pela bagagem. As pessoas têm uma tendência. Ah, na verdade, vamos ser sinceros: tá? mesmo antes das companhias é, cobrarem pelas bagagens, as pessoas já preferiam levar a bagagem de mão. Porque é mais cômodo, é mais rápido, você já desce do avião, já está pronto, não precisa ficar esperando a bagagem despachada chegar, né? Então sempre teve muita gente que leva é, bagagem de mão demais. E aí, o que acontece é que como o espaço dentro do avião não é suficiente para a quantidade de gente que leva bagagem de mão, acaba tendo esse problema. Algumas bagagens acabam ficando sem serem acomodadas. E nesse caso o que se faz normalmente é justamente despachar essa bagagem, né? A moça. Então, nesse caso, o que aconteceu? Pelo que eu estou vendo aqui, foi o seguinte: a moça entrou no avião, não tinha lugar para ela botar a bagagem nela. Daí Uh, o, a companhia falou olha temos que despachar a sua bagagem e uh, aí ela falou não pode despachar porque está o meu computador dentro e o pessoal da companhia teria dito não então você tira o computador leva o computador com você e o resto a gente despacha lá e aí ela não aceitou esse tipo de solução e ficou esse uh, esse, esse impasse isso atrasou o voo uma hora uh, porque ela não aceitava isso até que finalmente eles conseguiram achar um lugar para botar a bagagem dela. Como é que eles acharam esse lugar só depois? Não acharam antes? Não sei o que, que eles fizeram. É, todo voo, vocês sabem, tem algumas, alguns compartimentos de bagagem que são reservados para coisas em caso de emergência, a bagagem da própria tripulação. Enfim, tem algumas alguns daqueles, daquelas portas ali de compartimento que não são normalmente disponíveis para o público. Pode ser que os funcionários tenham colocado num destes compartimentos. Mas mesmo assim, depois que conseguiram colocar acomodar a bagagem dela, como o voo já estava atrasado uma hora, o piloto não aceitou levar a passageira, então entraram seguranças no voo e retiraram ela do avião. Nesse caso, né? E aí muita gente está falando sobre preconceito, sobre racismo. É difícil avaliar se houve racismo ou não. Até onde eu vi no vídeo que estava circulando, é, eu não consegui achar o vídeo. Parece que apagaram o vídeo é, das redes sociais que tava aí. Só tem algumas imagens aqui dela depois que ela já tava dentro, já tava com a bagagem acomodada e coisa e tal. Pelo que eu entendi, não houve nenhum racismo explícito, ou seja, do tipo alguém xingar ela, usar um nome é, racista ou coisa do tipo. Não houve isso. Mas ela tá alegando que é, reclamaram porque ela era negra, porque ela né, não aceitaram levar a bagagem dela por conta disso, né? Enfim, eu não sei, não tenho informações para avaliar esse tipo de coisa. Acho que é algo subjetivo. Não dá para entender muito bem o que que houve, né? Ah, ah, o que surpreende um pouco é o seguinte, porque depois de uma hora de briga ali, eles conseguiram um lugar de fato para botar a mochila dela. Então, por que a necessidade de tirar ela do voo? Né? Ou seja, pode ser o que? Por uma punição por ela não ter aceito despachar a mala? Né? Pode ser por isso. Eu entendo que realmente isso é um inconveniente para muita gente, as pessoas ficam nesse, nessa, nessa, nesse impasse. Uma vez que tem mais pessoas com bagagem de mão do que lugar para botar a bagagem de mão. E normalmente, eu, eu por exemplo, nunca vi problema, já precisei despachar algumas vezes minha bagagem de mão, não tem problema. É chato, preferia não despachar, mas afinal, né, não vou ficar atrasando um voo uma hora por conta da minha bagagem de mão, né? agora é, isso justifica tirar ela do avião depois que já tinha resolvido o caso né e por outro lado você pode entender que o comandante também fez a coisa correta porque como eu disse provavelmente, eles é, botaram a mochila dela num desses compartimentos que guardam outros equipamentos ali durante o voo, né? Tem um monte de equipamento que eles levam, lanterna, manta, pra caso de acidente coisa e tal, né? Se você nunca não viu isso, perceba os últimos geralmente são os últimos é, é, compartimentos lá atrás que ficam com isso em aviões maiores tem mais e coisa e tal. Enfim. É... E botou a mochila dela ali, ou seja, o, o piloto pode ter entendido que havia uma quebra do protocolo de segurança ali, ou pode ter querido, pode ter, é, é, a intenção dele foi é, punir a passageira justamente por ela ter se recusado a despachar a bagagem, que seria o procedimento normal. O fato de ter um notebook na bagagem não exime isso, ela poderia tirar o notebook e botar na, na, no compartimento ali da frente da, da cadeira dela, da poltrona dela, e uh, isso não haveria problema, né? enfim é difícil para a gente avaliar de longe exatamente o que aconteceu que foi sem dúvida alguma uma indelicadeza com a moça eu acho que foi dizer que foi racismo aí é mais complicado de, de falar porque a única maneira de você garantir isso é, a menos que tenha havido alguma denominação depreciativa um nome é, é, errado dito ali é, a menos nesse caso você vai ficar sempre com aquele negócio e, e se fosse uma pessoa branca seria a mesma coisa não sei, pode ser que sim, como eu disse, né? Pode ser que o, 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 o fato de ter criado caso ali, coisa e tal, de não querer botar bagagem, atrasou o voo uma hora porque não queria despachar bagagem. E uh, será que uma pessoa branca teria o mesmo tratamento? Eu não sei, a verdade é que eu nunca vi isso acontecer. Eu já precisei despachar bagagem nessa situação, antes gente despacha bagagem, faz parte da vida. Uh, já vi outras pessoas terem que despachar bagagem, nunca vi ninguém criar caso. Com ter que despachar a bagagem. Né? E sim, eu já vi casos de pessoas tirarem notebook, botar na sacola na frente da coisa para despachar o resto sem uh, uh, o computador. Né? Porque, enfim, o ponto que eu coloco aqui é justamente a questão. Será que foi raciocínio? Foi uma indelicadeza, não tenho dúvida que foi uma indelicadeza. Eu tenho certeza que bom, já estava já tava acomodado ali, por que não fazer o voo e coisa e tal? Poderiam ter resolvido isso de outra forma. É, poderiam ter pedido a outros passageiros para despachar a bagagem, para trocar, né? já que ela fazia tanta questão de andar com a bagagem dela. Agora, é, que foi uma indelicadeza, foi. Se foi racismo, eu não sei, não vou emitir minha opinião sobre isso. E eu temo muito esse tipo de posicionamento de achar que tudo é racismo e coisa e tal, porque isso também acaba gerando uma antipatia nas pessoas. Né? É, de novo, eu não sei o que aconteceu lá na hora, não sei se tem algum outro elemento para eles acharem que teria sido racismo, mas em princípio. Uh, pode ter sido só realmente uma, um procedimento ali uh, uh, estritamente dentro das regras da companhia sem uh, uh Considerar em momento algum a cor da pele da pessoa, né? Isso, isso pode gerar realmente uma, uma complicação, porque para para pensar, né? Se daqui para frente todo mundo que for negro é, se recusar a despachar bagagem, a gente vai ter um problema. Simplesmente pode ter é, problema de falta de lugar para botar bagagem. O avião não vai decolar e vai ficar todo mundo parado. Olha, se me obrigarem a despachar, eu vou dizer que é racismo e coisa e tal. É uma coisa. Complicada isso daí, eu temo esse tipo de, de argumento nessa situação. Porque, sim, eu concordo, foi indelicado com a mulher, foi uma coisa que não, é, talvez a companhia pudesse ter resolvido de outra forma sem levar a esse extremo. Mas é, é, será que foi racismo? Será que foi por causa da cor dela ou foi por causa do comportamento dela? Obrigado por assistir o vídeo até o final. Além de curtir, compartilhar e se inscrever no canal, considere se tornar patrocinador com valores a partir de R$ 1,99. Clique no botão Seja Membro abaixo para saber as condições e vantagens de patrocinar o canal. Mais informações sobre o nosso projeto, visite nossos sites indicados na tela.